Olá pessoal, aqui quem fala é Vanessa Leal e esse é o Aprendo com a Van. Hoje então a gente está aqui participando desse especial bem bacana dos parceiros da Simone Moldes. Então vai ser um vídeo todo elaborado com moldes, tá? Quem tiver alguma dúvida é só olhar os outros vídeos que eu já ensinei com esses moldes, que lá naqueles outros vídeos eu ensino como vocês fazer as peças sem os moldes. Mas gente, não é muito difícil modelar essas peças, tá? Sem os moldes, para quem não tem, no caso. E quem tiver interesse em comprar, né, ainda dá tempo. A Simone não entrou ainda de férias, né? Vai ter um momento aí que ela vai dar uma fechadinha no site. Então, quem tiver interesse, compre agora, se não, só ano que vem, tá bom? Então, a gente vai fazer esse especial com o tema Volta às Aulas. Eu escolhi fazer de unicórnio, tá? Então, o que que eu vou ensinar pra vocês? Esses dois clipes, esse apontador, tá? Eu não encontrei o redondinho, encontrei esse aqui, resolvi decorar esse. E esse caderninho bem fofo aqui, eu ensino vocês a fazer aí. Vamos estar utilizando dois moldes da minha coleção, que é o Pequeninos, tá? Código 300. É um molde bem versátil, legal para fazer prendedor decorado, para fazer clipes decorado, que nem eu fiz aqui. Então, é um molde bem bacana mesmo, tá? E ele é baratinho também para vocês comprar. E o outro é o Animais e Cia, que é o código 301, 3001. Esse aqui é um molde muito legal, gente. Vocês fazem ponteira, vocês fazem lembrancinha, vocês fazem assim para fazer uma geladeira, para decorar caderno, para decorar potes de cozinha também, ou potezinhos de papinha. Olha, dá para fazer muita coisa. Esse aqui é o Animais e Cia, então, tá? Então, a gente vai estar usando esses dois. Lembrando, pessoal, que eu tô ensinando esse kitzinho aqui, mas já tem aulinha no canal dessas ponteiras aqui, ó, que serve tanto para vocês decorar lápis, porque elas estão no lápis, né? Como vocês podem também colocar isso direto na caneta, tá? Para fazer uma caneta decorada. Eu vou deixar o link dessa aulinha aqui que eu já dei faz tempo no canal dessa ponteira unicórnio, vou deixar na descrição do vídeo. Também vou deixar o site da Simone na descrição do vídeo e também vou deixar o canal dos colegas que também estão participando desse especial na descrição do vídeo. Tá tudo aí embaixo, tá? Mas para quem quiser já colocar no Google aí www.simonemoldestudojunto.com.br, é só ir lá e fazer suas comprinhas, tá? Lá no site da Simone, além de molde silicone, tem toda a linha da Blue Star, ou quase toda, não sei. Tem os olhinhos também que a gente vai estar usando aqui, que é o da Yupi, tá? E o que eu coloquei aqui é o Yupi 022, como vocês podem ver, é um dos meus olhinhos preferidos da Yupi. A Simone também vende, então tem no site da Simone. Tem pincéis da Condor, tá? Eu vou estar usando alguns pozinhos da Saramanil, caso a Simone não tenha. Vocês podem estar encontrando também no site da Fabi Rodrigues, tá? Esses pozinhos da Saramanil, eu vou estar usando pérolas metais. Pérolas da linha Metais e o Dourado da linha Brilhante, tá? Os dois são os que eu mais uso aqui em casa, são esses aqui. E aqueles que também dão cor para as peças, né? Amarelo, marronzinho, essas cores todas vocês encontram lá no site da Fabi Rodrigues, tá? O que mais? Eu acho que é isso, gente. Comprei esse caderninho, tá? Eu paguei esse caderninho aqui, a minha mãe pagou R$7,99 e achei caro, gente. Tá? Porque vocês encontram por menos em papelaria. Pessoal, tem mais esse aqui que a minha mãe comprou, tá? Esse aqui a minha mãe pagou mais caro ainda, porque ele é tipo agenda. Mas assim, tentem comprar caderninhos baratinhos, pessoal. Eu optei por capa dura, porque daí o biscuit ele não vai sofrer uma fricção, né? Ele não vai sofrer uma movimentação quando vocês abrirem. Porque o biscuit, como ele fica duro depois que seca, se for uma capa mole, ele vai acabar desgrudando, tá? E eu optei por revestir com tecido, mas para quem tem acesso aí a papel de scrapbook, alguma coisa assim, muito mais fácil de estar revestindo a capinha. Ou vocês podem até mesmo, né, esse aqui não tá colado ainda, usar a capa original, tá? Se vocês gostarem dela, dependendo da capa que vocês comprarem. Só daí, essa parte do elástico, vocês vão ter que fazer, porque normalmente esses caderninhos que a gente compra aí não tem esse elástico que eu ensinei vocês a colocar aí no vídeo, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês gostem. Quem quiser sugestão de valor para venda, pode deixar um comentário que eu vou estar respondendo. Ai, Ivan, você demora muito para responder. Gente, eu tô fazendo encomenda, tá? Loucura de final de ano aqui na minha casa também. Sou gente, né? Como vocês. E tem também essa questão dos vídeos. Então, tá demorando um pouquinho mais para me responder, mas eu vou responder em seguida, tá bom? Então é isso, vamos lá.
Pessoal, vamos começar abrindo essa mola aí, tá? A gente abre essa mola do caderninho. Se vocês quiserem cortar a pontinha, dá pra cortar. Só não cortem muito, porque tem que enrolar depois, tá? Aí desenrola toda a mola. Tem que abrir dos dois lados aí, por isso que é importante vocês terem um alicatezinho de confiança. Aí tira a mola, bem tranquilamente, bem rápido. Aí esse caderno meu aí foi bem fácil tirar a parte do papel branco, daí eu vou reservar. Se caso o papel branco de vocês rasgar, vocês vão ter que cortar um pedaço daí de papel ofício, né? De A4, sei lá como vocês chamam aí. Aqui no Rio Grande do Sul a gente chama de ofício. Então aí eu tô tirando toda essa capa, que é, ela é tipo um plástico que vem na frente. E eu vou deixar só essa parte que é esse papelãozinho aí, que é o papel cartão, né? Tá? Aí, como vocês podem ver, as duas partes brancas saíram inteirinha. Aí, as capinhas, a gente vai passar tinta acrílica, tá? Pode ser PVA também, branco. Eu tô passando porque eu quero dar um fundo pro tecido não escurecer na hora de que eu colar, tá? Na hora que eu colar o tecido, então por isso que eu tô dando esse fundo branco. Se vocês forem usar aquele papel de scrapbook, não precisa fazer nada disso, gente. É só colar por cima, tá? Se vocês forem usar o papelzinho de scrap, que é. Eu acredito até ser melhor, então. Aqui, gente, eu selecionei um monte de coisinhas que vocês podem estar usando. E se vocês tiver elástico, fita pompom, cianinha, rendinha, o que vocês tiver e o tecidinho. Um pincelzinho macio e colinha PVA extra. A gente vai espalhar uma camada grossinha de cola PVA extra com auxílio do pincel, tá? Tô usando o um pincelzinho da Condro aí. Espalha bem, tá? Aí eu acabei deixando cair cola na bancada, já dei uma limpadinha. Agora a gente vai colar o tecido. Aí no primeiro momento eu colei sem deixar espaço na parte de cima. Daí eu descolei e colei de novo. Tem que deixar mais ou menos 1 centímetro de cada lado, tá, pessoal? Aí cola bem, vocês podem passar a mão, podem passar uma régua. Aí a gente vai botar as bordinhas pra dentro pra fazer um acabamento melhor. Aí a gente corta, né, todas as quinas aí, né, todas as pontas a gente corta. E vamos colando, tá? Corta dos dois lados. A gente vai fazer isso nas duas capinhas, tá, gente? Aí passa mais colinha, tá? Colinha da Permabond a gente tá usando aí, tá? E cola. Agora eu vou pegar aquele papelzinho branco que saiu inteirinho e vou botar aí. Caso de vocês não saiam, vocês vão ter que fazer desse papel, tá? Aí eu vou passar uma colinha e vou colar o papel também. Tá bom? A gente vai deixar esse caderno secar, tá, pessoal? Para depois da continuidade, tá? Tem que deixar essa parte da cola secar para depois a gente fazer a continuidade. A parte de trás, gente, tem que fazer diferente, tá? Vou mostrar. A parte de trás, aí eu comecei a abrir os buraquinhos, né, no tecido com o auxílio dessa ferramenta. Vocês podem usar também uma tesourinha fina, ó, é só vir e fazer o buraquinho com a tesourinha. Fica bem mais fácil até com a tesoura. Aí abre, aumenta de novo o buraquinho, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês a parte de trás, tá? Agora a parte de trás a gente vai fazer dois furos pra botar o elástico, tá, gente? Abre dois furos antes de encapar com o tecido, tá? Abre dois furos, deixa bem abertinho esses furinhos. Aí vem encapar. Aí a gente mede o elástico. Eu tô medindo o quê? 2 centímetros de cada lado. Então, eu só medi esses 2 centímetros de cada lado, tá, gente? Cortar. Aí cortamos esse elástico. A gente vai aplicar ele depois que colar o tecido, tá? Aí eu já colei o tecido, vou reabrir. Aí, pessoal, é só inserir o elástico, tá? Com a ajuda da tesourinha, eu inseri. E eu vou colar com a cola da Permabond Universal, que ela cola em 5 minutos, é bem rápido, então optei por usar ela, tá? Aí eu coloco uma quantidade aí de cola. Aí eu seguro só um pouquinho, só para ela colar, e depois é só colocar o papel branquinho aquele e tá pronta a agendinha, tá? Então, vamos começar revestindo o reservatório do apontador, tá? Aqui no meu bairro eu não encontrei o apontador redondo, então eu resolvi decorar esse daí que tem reservatório, tá?
Então, eu passei a cola instantânea. Tô usando a cola instantânea da Permabond, a número 1. Ou é a 2? Não sei. Tá? Só passar a cola instantânea e cuidar com os dedos, né? Tá? A gente vai cortar o excesso. Tá? E vamos isso, sempre alisando aí, tirando o excesso, com o auxílio de alguma estequinha da Blue Star. Lembrando que a gente tá usando a base da Blue Star, o rolinho da Blue Star. Vocês também encontram essas coisas para comprar lá no site da Simone, tá? Aí, gente, depois que a gente alisar bem e tirar todo o excesso, a gente vai deixar esse apontador, essa base do apontador, secar para depois dar continuidade, tá? Lembrando que a parte onde entra o apontador tem que ficar limpa, tem que ficar sem nenhum resíduo de biscuit nem de cola, tá? Senão prejudica na hora de abrir e fechar. Então, aí eu tiro todo o excesso com a estequinha. Com a ajuda da esteca da Blue Star, eu vou tirando todo o excesso. Tá? Aí a gente vai deixar secar. Alisa bem e deixa secar. Aí vamos dar continuidade aos outros trabalhos, tá? Aí, pessoal, vou mostrar que eu tô usando clipes encapado, tá? Não use aqueles de metal, porque aquilo enferruja. Tem que ser esse encapadinho. Aí, vamos começar usando moldes pequeninos, tá? Só colocando massa e tirando, é bem fácil. Pra quem não tem o molde, a gente já tem outros vídeos aí no canal com esses moldes, então é só vocês procurarem, que nos outros vídeos eu mostro como fazer sem o molde, tá? Mas nesse, eu dei prioridade só por mostrar o molde mesmo, já que é um especial Simone Moldes, tá, gente? Mas não se preocupem que tem aí no canal a linha desses moldes, então é só procurar e fazer, tá? Inclusive, eu acho que até já ensinei a fazer o unicórnio aqui no canal, não tenho certeza. Mas eu sei que a vaquinha tem. Então, aí a gente vai marcar, né, as narinas e vamos só colocar por cima, porque já tá tudo fresquinho, então gruda bem, tá? Vou estar usando duas bolinhas de 3 milímetros para fazer os olhos. No molde mesmo tem os bracinhos, então só vou colocar massinha e tirar para fazer os bracinhos. Esses bracinhos vocês podem colocar ou para cima ou para baixo. Nesse primeiro momento eu resolvi botar para baixo. Tá? Aí a gente tem que dar uma arrumadinha, uma achatadinha para ele ficar legal ali. Aí eu marquei, mas depois nem precisa marcar, gente, vai de cada um. Eu marquei para ficar mais fácil depois de fazer os cascos, tá? Aí eu marquei, ó. Aí eu resolvi fazer outro modelinho com os braços para cima, tá? Aí tô colando eles com os braços para cima. Tá? Mesmo bracinho que eu usei anteriormente, tô usando agora. Agora a gente vai pegar essa massinha amarela, porque dá mais valor, assim, fica mais bonito com o dourado, tá? Então a gente põe um pouquinho de massinha amarela, se der amarelo-ouro. E a gente vai estar usando o corante da Saramaneu dourado, da linha Metais, tá? É só passar com o auxílio de um pincel macio, que já fica o dourado na hora. A massinha estando fresca gruda muito bem, tá? E pigmenta na hora. É como vocês podem ver, os quatro casquinhos são dourado. Agora, então, a gente vai pegar duas bolinhas do mesmo tamanho para fazer as orelhas, tá, gente? É bem simples, não tem medida. É só fazer uma coxinha bem alongadinha, bem pontudinha, apertar com a estequinha e tá pronta as orelhinhas, é só colar. Eu peguei três massinhas dessas cores bem fraquinhas, bem clarinhas, e eu vou fazer esses rolinhos, vou juntar elas e vou colocar aí no molde mesmo que tem uma parte que é um cabelinho. Aí é só colar e ir apertando, tirando o excesso. Aí tá pronto o cabelinho. A gente coloca bem no cantinho e dá uma voltinha. Eu acho que fica mais bonitinho dessa voltinha. Aí eu vou fazer o chifre, gente. O chifre eu faço essa coxinha, né? E coloco no palitinho. Aí venho com o pozinho de novo dourado da Saramaneu e vou passar. Olha que lindo que fica esse chifre. Fica um dourado bem forte, tá? Aí é só passar uma
Ah, eu vou usar o pérola nessa franja bonita, tá? Lembrando de trocar o pincel ou limpar o pincel que você estiver usando para um não manchar o outro, tá, pessoal? Então, só passei, ficou esse tom dourado, assim, esse tom perolado, aliás. Muito bonito, tá? Agora a gente vai passar a colinha, vamos colar o chifre. E agora a gente vai fazer só a florzinha, que vem no próprio molde uma florzinha. Aí a gente só coloca a massinha, tira. Aí eu vou botar uma perolazinha. Vou passar colinha de lantejola, né? E vou botar uma perolazinha no meio dessa florzinha. A gente dá mais uma apertadinha nas pétalas para ficar bem pequenininho. E é só colar na cabeça, tá pronto daí nosso clipes de unicórnio, tá? Agora, pessoal, a gente vai começar a fazer a decoração da capa do caderninho, tá? Vamos estar utilizando moldes, então, animais de cia, né? Só colocar a massa dentro e tirar. Bem fácil. O molde é bom por causa disso. Ele facilita a vida da gente, não precisa nem pesar. É só colocar dentro do molde e tirar. O corpinho é a mesma coisa. Lembrando, gente, tem uma playlist especial com esse molde aí no canal. Então, quem quiser aprender a modelar essas peças aí sem o molde, é só assistir os outros vídeos da playlist que tem tudo aí. Com e sem molde, tá? Aí eu tiro todas as peças que eu preciso antes de montar, né, o nosso unicórnio. Tá? Então aí a gente vai dar uma achatadinha nessa cabeça, colocar os olhinhos, né, que é o Yupi 022, tamanho P. Aí a gente vem e dá mais uma marcadinha para ficar uma focinha bem marcada. Tá? Eu venho e faço dois buraquinhos do narizinho. Não fiz a boca, tá? Só fiz essa focinha. Aí é só grudar um no outro, nem precisa passar cola porque ele tá fresquinho, né? Tá? Então o corpinho aí tá pronto. Ó, pra vocês, vai ficar mais ou menos assim, ó. Aí no próprio molde tem todas as peças que a gente precisa. Aí tem um chifrinho da vaca que serve também como orelha, tá? É só marcar no meio. A gente vai usar esse molde para fazer esse unicórnio e também para usar no do apontador, tá? É o mesmo sistema que a gente tá fazendo aqui, a gente vai fazer no apontador. As orelhas, o cabelo, o chifre, é tudo igual. Aí cola. Tá? A gente vai fazer agora o chifre, mesma coisa. Fizemos o chifre, colamos no palito, aí vem com o corantezinho da Saramanil, faz aquele dourado bonito, tá? Aí nos cascos também a gente vai fazer a mesma coisa, vamos tá pegando mais ou menos meia grama para cada casco, vamos colar aí. Depois a gente vem daí com aquele corante de Saramanil e deixa bem dourado, bem forte, bem bonito. Se vocês quiserem fazer outras coisas, outras cores que não seja dourado, a Saramanil tem verde assim, brilhante, tem amarelo, tem rosa. Então dá para fazer o casco da cor que vocês quiserem. Então aí a gente pega várias corzinhas de novo nesse tonzinho pastel, junta, né, faz uma pontinha e vamos usar o próprio cabelinho do molde para fazer essa pecinha, tá? Aí colocamos, tiramos a rebarba, colamos aí, entortamos de novo, né? Aí eu vamos colar aquele chifre glamouroso que a gente já fez, passar a colinha, colar o chifre. Lembrando de passar também aí nesse cabelinho aquele pozinho da Saramanil do Pérola, tá? Aí eu não passei, mas a gente usa também nesse cabelinho, aquele Pérola bem bonito, brilhante, chocante, lindo. Tá? A parte de modelagem tá pronta. Então, pessoal, agora a gente vai terminar o apontador. É bem simples. Para quem tem o molde, sim, é bem fácil. E também para quem não tem o molde, é fácil, tá? Essas pecinhas todas são bem pequenininhas, bem facilzinhas de modelar. Então, a gente cola a orelhinha que eu tirei do molde, tá? O cabelinho que eu tirei do molde também, o chifrinho. Aí, nesse cabelinho, vocês finalizam ele com aquele pozinho da Saramanil, de pérolas, né? Que vai ficar bem bonitinho. Tá? Tô usando aí a colinha PVA essa da Permabond, tá, pessoal? Marquei a focinha. Aí é só colocar os olhinhos. E depois a gente vai pintar os cílios com a canetinha. Tá? Só pintar. Quem quiser colocar um lacinho pra ficar mais bonitinho, dá pra fazer também. Qualquer coisa que vocês puderem acrescentar, vai só melhorar a peça, tá? Sugestão de valor para venda, é só deixar um comentário que eu vou estar respondendo em breve. E é isso aí, tá pronto o nosso kitzinho escolar.
pessoal, depois que tiver seca, essa peça aqui tá molhada ainda, a gente vai colar esse lacinho e vai colar essa peça no caderninho que eu ensinei vocês a fazer, tá? Aqui no apontador também, a gente vai esperar secar, né? Aqui no caso já tá seco, ó. Dá até pra tirar, ó. Tá? A carguinha e tal. Aí aqui a gente vai colar também um lacinho, pra deixar bem enfeitadinho. Então, o apontador e essa aqui, eu usei o molde Animais e Cia, né? Que ele vem assim. O Animais e Cia, ele tem o código, eu falei pra vocês lá no começo do vídeo, é o 301, tá? 301. E tá passando uma moto só pra me atrapalhar. Essas ponteiras aqui, gente, já dei aula no canal, é só vocês procurarem aí, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Essas ponteiras também eu fiz com esse molde aqui chamado Animais e Cia, tá? Então, as ponteiras eu não ensinei dessa vez, porque eu já tinha dado aula delas, então eu ensinei só o restante do kit. Esses dois pequenininhos aqui, eu fiz com o molde pequeninos, tá? Código 300, tá bom? Eu fiz esses aqui, ó. Fica bem pequenininho mesmo depois que seca. Então, dá pra fazer tanto assim com a perninha aberta, como com barrigudinha. Tem um bracinho aqui que também serve como perninha. Tem um sapatinho, tem um vestidinho. Então, é um moldezinho pra fazer pecinhas pequenininhas. Muito legal, muito útil e muito versátil. E espero que vocês tenham gostado. Lembrando, gente, que tem vídeo de outras pessoas aí, outros parceiros da Simone Moldes, tá? Então, é só clicar nos links na descrição do vídeo que eu deixei aqui embaixo pra vocês. Tem a Luca, tem a Esther, tem a Viviane Meyer, tem a Fabi e Simonetti. Então, dá uma olhada nos vídeos deles também, que é tudo essa temática de volta às aulas, tá bom? Muito obrigada pela companhia de vocês e até o próximo vídeo. Beijinho, tchau!